Olá, meninas e meninos, tudo bem? Mais um vídeo de Abrindo Caixas Tupperware. Esse é o da semana 33, gente. A primeirinha semana da vitrine 9. Uhul! Eba! Chegou até que enfim. Chegou hoje, domingo, era 7h20 da manhã. Gente, eu nem sabia que minha caixa ia chegar hoje. Eu pensei que isso ia chegar amanhã, na segunda-feira. Né? Não tava nem esperando. Mas enfim, né? Que bom que chegou e eu vim correndo, né? Óbvio. Gravar para vocês, para mostrar todas as novidades aí da nossa vitrine 9. Se bem que a gente já tá na última semana da vitrine 9, né, gente? Mas enfim, não importa. Já quero pedir para você deixar um like, se inscrever aqui no canal caso você ainda não seja inscrito. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, tá? Espero que vocês gostem do canal. Não esquece de, ao final do vídeo, você deixar aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam das peças, se vocês gostaram. Enfim, tá? Me segue lá no Instagram também, que eu tô sempre por lá, onde eu fiz uma live bem legal lá, tá bom? E é isso, gente. Dá muito curtir, muito curtir, muito curtir mesmo, porque o pedido tá lindo, lindo, lindo. E antes de mostrar pra vocês, eu quero muito agradecer a Deus, porque essa primeira semana foi a primeira semana maior de todas as vezes que eu vendi, de todas as outras vezes, né? Foi em 4 anos, foi a primeira, foi uma semana. Tão abençoada que eu nunca tive um pedido tão grande em apenas uma semana, como eu tive nessa primeira semana da Vitrine 9, tá? Então, quero muito agradecer a Deus, muito, muito, e muito agradecer às minhas clientes, porque sem ela, gente, nada disso aconteceria. Sempre eu falo isso, porque assim, primeiramente Deus é o meu empenho, né? Mas sem as clientes também, sem as minhas clientes do grupo exclusivo Alana. Nada disso aconteceria. Então, muito obrigada às minhas clientes, muito obrigada mesmo por cada pedidinho que vocês fazem, independente do valor, todos eles é de muita ajuda, de muita, muita, muita mesmo, tá? Então, muito obrigada mesmo por sempre estarem comigo, tá bom? Eu amo vocês, amo, amo de paixão mesmo, tá bom? Muito obrigada mesmo, de coração. Então, bora lá pro vídeo. Bom, gente, então bora lá mostrar essas lindezas pra vocês. Eu não sei nem por onde começo, porque tem muita coisa linda, tá, gente? Não coube tudo na mesa, então eu vou ter que pausar o vídeo depois, né? Pra pegar as coisas que ainda ficaram na caixa e colocar aqui pra mostrar pra vocês, tá bom? Já vou logo avisando que o vídeo vai ser mega longo, tá? Porque tem muita coisa mesmo. Eu recebi 11 caixas hoje, graças a Deus, né? Então tem bastante coisa. Eu vou mostrar tudo com detalhe, vou falar da peça. Então, se você não gosta de vídeo longo, se você não gosta que eu fale muito, esse vídeo não é recomendado pra você, tá bom? E eu não gosto de dividir o vídeo, tá bom, gente? Eu gosto de fazer, principalmente vídeo de abrindo caixa, eu gosto de fazer tudo de uma vez só, que fica melhor pra mim, principalmente na hora que eu vou editar, tá bom? Então, bora lá, gente. Vou começar mostrando pra vocês esses potinhos aqui, né? Que é o pot. É os potinhos de mesa, tá? Tipo sal, pimenta e canela da linha Bistrô e da linha PB, tá? Da linha Bistrô eu tive vendas de 2 de sal. Peraí que eu já mostro eles pra vocês. Da linha Bistrô também, de canela eu tive venda de 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? De canela eu tive 6 da Bistrô. De sal tive 2 e pimenta só foi 1, tá bom? Eles mais ou menos, gente, eu acho que deve ser uns 140 ml a 150 ml, quase do mesmo tamanho dos potinhos de tempero normal, tá? Esse daqui é o pimenta para esquentar. Tá bem sol, tá, gente? Então posso ser que fique meio ruimzinho de vocês verem, porque tá bem sol. Como vocês sabem, eu gravo em frente à janela, tá? O de pimenta, eles têm esses furinhos aqui. Pimenta para esquentar, olha só. Todos eles estão na vitrine. Esse daqui é o de canela para salpicar, ó. De canela tem vários furinhos. Ó, canela para salpicar. E esse daqui é o de sal, que o de sal também tem vários furinhos. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui, porque tava bem durinho esse daqui para tirar a tampinha, ó. Sal para temperar. E também tem vários furinhos igual de canela, ó. Tá vendo? E eles, gente, se encaixam assim, ó. Um em cima do outro, tá? Olha só que lindinho para você colocar ali na mesa, né? Muito bonitinho. E aproveita que eles ainda estão na vitrine, né? Não foi suspenso, né? Mas se você ainda não tem, principalmente esse de canela, que ele é novo, tá, gente? Então aproveita aí se você não tem esses porta temperinho aí de mesa da linha Bistrô, da linha P&B, né? Para vocês estarem adquirindo, tá? Muito bonitinhos, ó.
Tá vendo? Muito fofinhos. Da linha Bistrô foram esses. Da linha P&B eu tive venda de canela. Eu tive venda de 1, 2, 3, 4. 4 de canela da linha P&B. De pimenta da linha P&B foram 2, tá? Ó, canela. Muito bonitinho, gente. A linha P&B eu acho linda, gente, ó. Aí tem arroz doce, minha canela, forte, banana, cappuccino, torta, especiaria, em pó, bolo, chá, loucos por tapoé, maçã, bolinho de chuva, sabor. Gente, ele é muito lindinho, ó. Muito lindinho. Cheio de nomezinhos, tá? E aqui é cheio de furinho também, ó. Tá vendo? E os de pimenta também tem vários dizeres. Calabresa, malagueta, minha pimenta, caiena, eu acho que é isso. Tempero, do reino, chile, ardida, molho, moída, dedo de moça, sabor, biquinho, cambuci. Tem vários nomezinhos também. Muito linda. Esse detalhe branco aqui dá toda a diferença, eu achei, tá? Muito lindo, ó. São apenas alguns furinhos. E o de sal também tive venda. Gente, a linha P&B é muito linda, gente, sério. Pipoca, arroz doce, sabor, marinho, refinado, pimenta, batata frita, gostosinho, salsa, carne. Olha só, gente, que coisa mais linda esse de sal. Cheio de furinhos também. É muito lindo, gente. Olha que coisa linda que fica. A linha P&B é muito linda também, gente. Olha isso. Como que fica lindo. Ó, e tem nomes na frente e atrás, tá? Muito lindo a linha P&B também, tá? E todas essas pecinhas, gente, estão na vitrine. Aproveita, né? A nossa... Pelo menos eu tô na última semana da vitrine nova, então ainda dá tempo de você fazer as suas encomendas, tá bom? Continuando, gente, tive venda de algumas ecotuppers, né? Nessa cor linda que tá na vitrine. Muito linda, gente. Ela é translúcida, como vocês podem ver. 500ml flip top com cordinha. Essa partezinha aqui, tipo um mintzinho, sabe? Muito linda, gente. Olha só. Eu amei essa cor. Totalmente translúcida, tá? E dessa corzinha eu tive venda de 1, 2, 3, tá? Foram 3. E tive venda de 1 azul também, que também é translúcida. Olha só. É um azul bem forte mesmo. Pra vocês podem estar parecendo mais forte ainda. Mas ela é translúcida também, tá? E aqui é a mesma corzinha da tampinha, tá? Essa sobretampa aqui, ó. Essa partezinha. Mas é linda, gente. São muito lindas essas ecotuppers, ó. Linda demais. Super gostei, tá? Continuando. Deixa eu mostrar logo esses pequenininhos que tá aqui. Apareceu na oferta da hora esses potinhos de molho. Tive venda de 4, tá? Eles são bem pequenininhos. Também na oferta da hora apareceu essa espátula triangular aqui. Tive venda de 2, tá? E tive venda de 1 tampa de modular redondo, tá bom? Essa semana eu não peguei acessórios, tá? Por isso que eu já tô mostrando esses pequenininhos que tá aqui na mesa. Também apareceu na oferta da hora, gente, esses copos aqui, que são os copos Elegance. Eles são de 475ml. Olha só que lindo. Eles já vieram de incentivo da semana também, ó. Muito bonito. Vermelho aqui. São de policarbonato. E eu consegui pegar 4, tá? Deu bastante trabalhinho de pegar, mas ainda consegui pegar 4 copos Elegance. Tá muito lindo, gente. Muito lindo mesmo. Olha só. Lindo, lindo. Deixa eu colocar aqui. Também na oferta da hora, gente, apareceu essas ecotuppers aqui. Que eu peguei 4, ó. 3. Uma veio até rasgadinha no saquinho. O saquinho veio até aberto. Que foram essas ecotuppers aqui. Achei coisa mais linda, de 310ml. Eu acho que nunca veio nessa cor na vitrine, no caso de tampinha de rosca, tá? Eu achei linda, linda, linda. Eu acho que deve ter 1 ou 2 disponível pra venda, tá? 310ml translúcida também, como vocês podem ver, de rosca, gente. Eu achei muito bonita. Muito linda mesmo, tá? Então, tava na oferta da hora. Muito linda, gente. Sério, linda demais. Também tive venda que apareceu na oferta... Eu vou mostrando tudo aleatoriamente, tá, gente? De 2 canecas Crystal Wave. Elas são de 470ml cada. A minha é igualzinha a essa, dessa mesma cor, tá? Olha só que linda. Tem os pezinhos aqui também, né? Olha só. E lembrando que quando você for levar o micro-ondas, você sempre tem que levantar a válvula, tá? Não pode esquecer nunca, gente, de levantar a válvula. Pode colocar no refrigerador, só não pode colocar no freezer, tá? Essa pecinha não vai ao freezer. Só refrigerador e micro-ondas mesmo, tá bom? Ela é de 470ml nessa cor Marsala.
Também na oferta da hora, gente, apareceu essa lindeza aqui, que é esse copo aqui, o copo Alegra. Ele é de 450 ml, branquinho da tampinha rosa, tem da tampa verde, tem da tampa amarela, tem da tampa azul, tem o dourado, tem da tampa vermelha. São muito lindos, gente, e eles não vazam, tá? Eles não vazam, deixa eu abrir aqui. Bem durinha a tampa. Ó, e dentro, gente, eles também são na cor rosa. Então, por fora é branquinho e por dentro é rosa. Parece porcelana, sabe? Eles são muito lindo mesmo. E tem a tampinha que é na cor rosa também, tá? Eles são de 450 ml, não vai ao micro-ondas e nem ao freezer, tá? E não colocar líquidos quentes nem gasosos, caso você queira colocar na sua bolsa, tá? Porque se você colocar quente ou gasoso, vai, né? Na hora que você abrir, vai, pode até explodir ou abrir mesmo na sua bolsa, tá? E eu tive venda de alguns na oferta da hora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá? Então foram 8 copos Alegras, branquinhos com rosa, da oferta da hora. Deixa eu colocar aqui. De EcoTupper, gente, também tive venda, eu acho. Eu peguei pra demonstrar pra vocês. Dessa EcoTupper linda aqui, gente, de 1 litro, que tá aí nessa nova cor. Deixa eu ver se é da mesma cor. É, não. Não é, não, eu acho que não é Marsala, tá? Ó, tá vendo? É diferente. Esse daqui tá mais fechado, uma cor mais escura. Olha só, gente, que lindo. Um laranja aqui, ó. Esse laranja parece um laranja que veio... É, parece o de sopa, eu acho, essa cor aqui. Aqui tem sopa, sabe? Do jeitoso. Ele é muito lindo, gente. Translúcido também. Tá muito lindo. Flip top de 1 litro. Tá na nossa vitrine aí com preço muito bacana. Tá? Olha só. Gente, não dá pra me falar os preços porque eu não sei. Tipo assim, não sei de qual, tá? É muita coisa pra me lembrar. Então só ver uma vitrine virtual aí. Ou até no Google mesmo, gente. Só vocês colocar vitrine... É 9 de 2020, Tupperware, que lá vai aparecer a vitrine e vocês podem olhar, tá bom? Olha só que lindona, gente. Muito linda essa cor. Não sei se tá aparecendo na cor real. Lembrando também, gente, que todas as fotinhas das peças, elas vão estar lá no Facebook, que o contato vai estar aqui no bloco de informações, tá bom? Vocês podem usar à vontade. Só depois eu vou tirar, se vocês entrarem lá, depois que eu postar o vídeo, vocês entrarem e não tiver as fotos, depois é só aguardar, tá? Que depois eu posto bonitinho as fotos pra vocês estarem usando e divulgando aí pras clientes de vocês, pra vocês venderem muito agora na última semana da vitrine 9, tá bom? Continuando... Apareceu também na oferta da hora essa tigelinha Murano aqui. Ela é a de 1.3, isso, de 1.3 litros, tive venda de 2, na cozinha amarelinha. Ela já veio, inclusive, de incentivo da semana, gente. Eu lembro que ela veio de incentivo, né? Olha só a tigelinha Murano. Dá pra vocês verem que ela é translúcida, né? Dá pra ver o saquinho aqui dentro, né? Muito bonitinha. Ela é toda fosca por fora e brilhante por dentro, ó. Olha só que coisa mais lindinha. E todas as duas já estão vendidas, tá? Todas as duas tigelas Muranos. Deixa eu colocar aqui. A mesa tá pequena hoje, viu? Gente, eu quero mostrar uma coisa pra vocês que também tava na oferta da hora, que eu achei a coisa mais linda. Tipo, na hora que apareceu, eu já achei linda. E pessoalmente, gente, eu não imaginava que era esse tamanhão, sabe? Eu sabia que era grande, mas não desse tamanho. Que é essa tigela, eu acho que é cristal, eu acho que é a tigela cristal, gente, só que aqui não tá falando o nome cristal, tá falando outro nome que eu não sei pronunciar. Ela é de 2 litros, gente, olha só, que linda, que linda. Tive venda de 2, essas 2 já estão vendidas, tá? Eu acho que na semana 32 apareceu novamente na oferta da hora e eu acho que eu peguei de pronto entrega. Eu acho que até que eu vou pegar uma pra mim, porque eu achei linda, gente. Linda mesmo. Cabe um pudim aqui. Cabe um pudim. Cabe sim um pudim de boa, de boa. Cabe até um pudim de uma forma grande. Olha só, é um lilás muito lindo. Dá pra vocês verem que é texturizado aqui, brilhante, né? Olha só. Deixa eu abrir um pouquinho aqui a janela pra ver se fica mais claro, sei lá. Olha só. Mas é muito linda, gente. Então, assim, ela tem mais ou menos uns 4 dedinhos, vai. Uns 3 dedos, vai. Uns 3 dedinhos. Cabe um pudim. E eu acho que, dependendo se o pudim não for muito alto, dá até pra fechar, tá? Mas cabe um pudim aqui, cabe de boa. De boa mesmo, tá? Nossa, gente, é muito linda e super grande.
super grandona mesmo. Essas duas estão vendidas, essas duas tigelas aqui. Eu achei a coisa mais linda. Tinha essa e tinha uma transparente, né, da tampinha preta. Essa eu não peguei, só peguei essa daqui mesmo. Eu acho que tava 80 e alguma coisinha assim, tá? É, também tive venda, gente, da linha P&B, de duas tupper caixas de pipoca, tá? Se bem que eu nem sei se é venda, se é pronta entrega, gente, porque faz tempo que eu pedi, né? Milho para pipoca é de 1,1 litro, tá? Tampinha preta, com vários nomezinhos aqui, ó, pipoquinha. Linha P&B, é uma linha muito linda, eu acho linda, linda demais, olha só. Continua na vitrine ainda, tá? Da linha Bistrô, eu tive venda, isso daqui eu sei que foi venda mesmo, da batata palha, é irresistível, ela é de 1,1 litro também, tá? Tampinha na cor amarelinha, um amarelo bem mais fortezinho, tá? Batata palha. Aproveita que ainda tá na vitrine. Eu não sei se ela tá em preço de promoção, gente, eu não lembro agora, tá? Olha só que linda, muito bonita. De tupper caixa, também tive venda dessa caixa aqui de 1,7, isso, 1,7 litros, que ela tá lá no finalzinho da vitrine, que é a tupper caixa de flamingo, tá? Olha só que linda. Já veio também na vitrine uma vez, olha só que coisa mais linda. Muito linda, gente, olha só. Tampinha na cor laranja, muito bonita, tá? 1,7 litros, mesmo tamanho da caixa de café e açúcar da linha Bistrô, tá? Da Bistrô também apareceu na oferta da hora a tupper caixa de cuscuz, que é de 1,7 litros também. Uma tá vendida e a outra eu acho que tá disponível pra venda, tá? É, cuscuz é saboroso, tampinha na cor laranja. Olha só. Deixa eu ver se é o mesmo tom de laranja desse. É, eu acho que é o mesmo tom, gente, ó. Tá vendo? Mesmo tamanho também a caixa, ó. Só pra vocês verem. Da linha Bistrô também tive venda ou pronta entrega, não sei, da tupper caixa de chá. Essa tupper caixa de chá, gente, ela demora muito pra vir, tá? É uma peça que demora muito pra vir, não vem sempre, demora muito. Então, eu acho que eu também peguei de pronta entrega, que é chá para energizar. É, ela é de 1,1 litro também, a tampinha na cor um verdinho bem clarinho, tá? Então, se você ainda não tem sua tupper caixa de chá, aproveita e já adquire, tá? Porque é bem dificinho de vir. E, gente, deixa eu ver aqui. Peraí que eu já mostro o resto. Também tive venda de uma Crystal Wave de 3 litros. Também tá lá no finalzinho da vitrine. Dá pra você fazer um bolo aqui, gente. Um bolão de chocolate ou outro que você preferir. Dá pra fazer brigadeirão também. Tem receita aqui no canal de bolo de chocolate. Tem receita de brigadeirão no micro-ondas, tá? Essa é uma Crystal Wave grandona. Muito linda mesmo. Ela não tem divisórias, tá? Olha só, ela não tem divisórias, ela é translúcida, dá pra ver o que tem dentro, tá? Olha só, minha mão aqui, tatatã. Bem grandona, tá, gente? Tem os pezinhos também, ó. É fosca, aí tem o visorzinho aqui, fosca de novo, tá? Muito bonita. Linha micro-ondas, tá? Deixa eu fechar aqui bonitinho. E quando você for levar o micro-ondas, não esquecer de levantar sempre a válvula, tá, gente? É muito importante isso, gente, porque isso faz toda a diferença. Se você coloca ali um bolo pra fazer, um alimento pra esquentar e você não levantar a válvula, vai danificar sua peça, podendo até danificar o seu micro-ondas, tá? Tive venda de uma jarra Ilumina de 2 litros. Uma jarra Ilumina, folhas secas. Gente, eu não sei nem o que eu mostro. Deixa eu pegar esses negócios aqui da Bistrô também, tá? Peraí. Meu Deus, tô com medo de cair tudo aqui. Deixa eu pegar aqui. Ó, vai cair. Peraí. Da linha P&B, gente, tá na vitrine, tanto da linha P&B como da linha Bistrô, que é a tupper caixa de massa. Elas são de 2,4 litros, tá? Tamanho de farinha, tamanho de feijão, tamanho de biscoito, de leite em pó. Ó, massa. Penne, tem vários dizeres, né? Calabresa, forno, alho e óleo, almôndega, talharim, atum, queijo, minha massa, molho, tomate, integral, espaguete. Tem vários nomezinhos, ó. Muito linda. Tá na vitrine com preço promocional R$47,90, tá? Então, da linha P&B foram três. Três tupper caixas de massa. E da linha Bistrô, gente,
Massa é um clássico. Ela é vermelhinha com o nome vermelhinho, né? E a tampa vermelha também. Olha só que linda. Muito bonitinha, do mesmo tamanho, né? E da Bistrô foram uma, duas, três. Três. Quatro, cinco. Quatro, cinco. Seis, sete, oito. Ó. Tá vendo? Da Bistrô foram essas, tá? Aproveita, gente, se você não tem, aproveita e pega, tá? Gente, eu vou ter que dar uma pausazinha no vídeo aqui pra pegar outra caixa e arrumar a mesa aqui, tá bom? Pera aí que eu já volto. Bom, gente, continuando, né? Bora lá. Eu tive venda de algumas Basic Lines de 160ml, a coisa mais linda que tá na vitrine também. Você comprando a partir de duas, sai um preço mais em conta, tá? Que são essas Basic Lines aqui de 160ml. Como vocês podem ver, a tampinha tem uma leve transparência, a base não, tá? Ela é toda opaca, mas a tampinha tem uma transparência, tá bom? Ela é de 160ml, coisa mais lindinha, tá, gente? Olha só. Se, um exemplo, se você não quiser colocar restinho de comida, alguma coisa do tipo, né, pra guardar na geladeira, você pode estar colocando, tipo, se você compra suco em saquinho, você pode estar colocando aqui dentro, né, as embalagenzinhas, gelatina incolor. Antes eu colocava na minha isso, tá? Eu abri umas 4 pacotinhos, umas 5 pacotinhos de gelatina incolor aqui dentro, tá? Ela é assim, toda fosca por fora e brilhante por dentro. Tá? A tampinha, como eu falei, né, tem uma leve transparência, tá? E eu tive venda de alguns packzinhos, tá bom? Ó, foram um... Vou pegar a caixa. Um, dois, três e quatro, tá? Foram quatro packzinhos. Para as próximas semanas teremos mais. Deixa eu fechar aqui. Tá? E também tive venda, gente, de... Do apontador de legumes, tá? Tive venda de três, ó. Aqui é esse, né, que tava na caixinha. E de mais dois, ó, que tá aqui dentro, tá? Ele tá por apenas R$99,90. E, gente, eu tô apaixonada nesse apontador. Ele é muito bonitinho, muito gracinha. Olha só, ele tem esses detalhes aqui, tipo umas ondulações, como vocês podem ver. Ele é assim, ó. Aqui... Tá? Aqui que você vai encaixar o seu legume, sua batata, sua cenoura, seu pepino, tá? E aqui tem a laminazinha, aqui tem a proteçãozinha, né, ó. Pra você não se machucar, você não se corta. Lógico que quando você for usar, você vai ter que retirar essa proteçãozinha. E aqui, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver se essa parte aqui sai. Eu acho que não sai, tá? Eu acho que não. E aqui você vai colocar o seu... Colocar aqui o seu legume, né? E você vai como se você fosse apontar um lápis, gente. Você não pega o lápis, pega lá o apontador e vai girando. Igualmente aqui, tá? Você vai girando. E eu gostei muito. Eu peguei um pra mim também, tá? Olha só, tem os biquinhos aqui. Muito bonitinho, gente. Muito bonitinho mesmo. Super gostei. Gostei demais. Ó, sai. Consegui tirar. Ó, tá vendo como que ele é? Deixa eu mostrar aqui, ó. Ele é assim. Muito bonitinho, gente. Muito bonitinho. Lindo, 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 tá? Então, eu tive venda de três apontadores. Tive venda também de redondinhas da linha Bistrô. Elas não estão com preço promocional. Acho que elas estão R$47,90. Acho que é o preço normal delas. Que foram as redondinhas de granulado, né? E tapioca. Granulado para decorar. E tapioca é saudável, tá? A tampinha são dessas coisas. Eu acho que todas as redondinhas deveriam vir com essa tampinha aqui com bico, tá? Eu acho que facilitaria mais. Tipo, café solúvel, açúcar, deixa eu ver o que mais. Farinha. Eu acho que todas deveriam ter vindo com esse biquinho dosador aqui. Queijo ralado. Porque as outras, gente, são todas a tampinha normal, sem biquinho, tá? Então, eu tive venda dessas daqui, de tapioca e granulado, da linha Bistrô, tá bom? Tive venda também, que tava na oferta da hora, desses fusion aqui, espiral. Tive venda de dois, eu não lembro se tava R$39,90, eu acho que era isso. Aí, eu tive venda de dois, tá? Dois fusion espiral. Também tive venda, que tava na oferta da hora, desse pratinho aqui. Esse pratinho murano, ele veio na vitrine já, gente. Eu não lembro qual vitrine, mas foi esse ano que ele veio. Tá? Olha só, eu acho que foi esse ano. Eu acho que foi quando veio aquelas Muranos lilás decorada. Eu acho que foi nessa vitrine. Então, acho que foi, não sei se foi na 4, na 5, uma coisa assim. Tá? Esse é o pratinho Murano. Deixa eu ver se aqui tem fala quantos ml. Ó, é 400ml, tá? 400ml ele. Olha só que lindinho. Fosco por fora e brilhante por dentro. Muito bonitinho. Tava na oferta da hora.
Você olhando assim, parece que só tá a tampa, né? Porque a tampa é bem maiorzinha. Tipo a tampa murano mesmo, né? Mesmo formato. Tá bom? É, também tive venda, gente, desse copinho, mas eu tô muito arrependida de não ter pegado o porta-sanduíche pra me mostrar pra vocês, tá? Mas do copinho eu tive venda, esse potinho, o potinho cocô, acho que é isso, 470 ml. Deixa eu ver se é esse nome, gente, mesmo. Deixa eu ver. A gente não fala. Não fala aqui o nome, tá? Deixa eu colocar o saquinho aqui dentro de novo pra mim não perder. Eu achei a coisa mais linda, gente. Mais linda. Olha isso, gente. O pinguim de mandacascar. O... esqueci o nome dele. O burro, a Fiona, o Shrek. Olha só, gente. O biscoito... panda. Gente, é muito lindo. A tampinha rosa. A coisa mais linda. Copinho de 470 ml. Tem vários, tipo, confetezinhos, sabe? A coisa mais linda, gente. Tô muito arrependida de não ter pegado o porta-sanduíche pra me mostrar pra vocês. Mas é lindo demais. Pena que tá dando muita claridade, né? Era pra me ter deixado pra gravar só de tardezinha. Mas agora já era. É lindo. 470 ml. Não vai ao freezer e nem ao micro-ondas, tá? Não colocar líquidos quentes e nem gasosos. Tenho sempre que estar repetindo isso, tá? Outra coisa também, gente, que eu achei a coisa mais linda, que foi esse kitzinho aqui que ele tá na vitrine, que é o copo de 470 ml também, né? E o potinho de 140 do Garfield. Gente, é muito lindo, é muito lindo. As melhores coisas da vida são comestíveis. Olha isso, gente, transparente, como vocês podem ver, dá pra ver o saquinho. A coisa mais linda. Olha isso, gente, muito bonito, muito bonito. E o copo, ó. Eu não sei se isso daqui foi vendo ou se eu peguei pra me mostrar. Eu acho que eu peguei pra me mostrar, gente. Aqui tá assim, ó. Eu adoraria copos vazios se eles estivessem sempre cheios. Aqui fala, essa metade é minha e a outra também. Cadê a bebida que estava aqui? Esse daqui são os dizeres que tem aqui, ó. Muito linda. Aqui fala, agora só falta lasanha. Adoro. Olha que lindo, gente. Que lindo, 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 lindo. E apareceu na oferta da hora a instantânea, também do Garfield, né? Porém, ela não é translúcida. Nossa, se fosse translúcida, ia combinar super com esse kit aqui, tá? Essa daqui, ó. É, não confie em um gato sorridente. Aqui tá, sempre, nem sempre estou certo, mas nunca estou errado. Olha só que coisa mais linda, gente. Muito bonitinho. Dá um kit muito lindo. Eu acho que foi a Carla que comprou. Carla, ó, aproveita e compra, ó, as outras peças pra combinar. Gente, fica muito lindo esse kitzinho, né? Muito bonito. Tava na oferta da hora e eu só tive venda de uma instantânea. Ela é de 575 ml. Vocês sabem que instantânea é toda brilhante por dentro. Tudo que for seco e crocante, você pode estar armazenando aqui, que vai, né, conservar por muito e muito tempo, tá bom? E são da mesma corzinha, tá, gente? Ó, mesma cor mesmo. Mesma cor mesmo. Também na oferta da hora tava essa... esses pegadores Alegre aqui, né? Olha só, ele é branquinho, tá, gente? Pra você pegar salada. Ele é assim. Se pegar alguma coisa, tipo uma carne de molho, vai manchar, tá bom, gente? Eu já manchei o meu pegando carne com uma peça dessa. Também tive venda, gente, de algumas toque mágico que eu... sinceramente, eu tô encantada. Eu achei a mesma cor da vitrine, tá? Eu vi umas fotos ontem que tava muito salmão, mas eu achei da mesma cor da vitrine. Pra mim é rosa, nitidamente na cor rosa. É lógico que é um tom de rosa, não é um rosa quartzo, né? Eu acho que é o mesmo tom da caixa ideal. Aqui tem frango, tá? Porque a minha tá no freezer, por isso que eu não vou mostrar aqui pra vocês. Mas eu acho que é o mesmo tom. A tampa é mais escura do que a base, como vocês podem ver perfeitamente aí, ó. A tampa é do mesmo jeito que tá na vitrine, né? A tampa sendo mais escura. E a Toque Mágico é essa daqui, a de 550 ml, que é a menorzinha. Olha aqui a decoração pra vocês verem, né? Das margaridas. Tem um nomezinho Tupperware aqui. Tá? Toque Mágico é o mesmo sistema das instantâneas também, tá, gente? Tudo que for seco e crocante, você pode estar armazenando aqui, tá? Pra abrir, você só vai apertar aqui, ó.
e abre, você sempre pega por esse ladozinho menor, que vocês podem ver, ó, que ele é menorzinho aqui e vai aumentando aqui o tamanho da borda, tá? É assim por dentro, tem uma metade que é lisa e outra e o fundo é fosco, tá vendo, ó? Tá vendo essa listrinha? Pois é assim, gente, muito linda, tô encantada. Pra fechar, ó, pronto, fechou, sem problema algum, sem dificuldade nenhuma, tá? Toque mágico, 550ml, essa daqui é a de 4.3 litros, que é a maior. Olha só a borda maior, né, e vai diminuindo. Olha os detalhes, olha só, pra vocês verem as margaridas aí. Do mesmo jeitinho, gente, pra abrir você aperta e puxa a tampinha, né, linha toque mágico, ó. É assim por dentro, ó, tá vendo? Muito linda, deixa eu mostrar assim pra vocês verem melhor. Vou colocar aqui a tampa, ó, tá vendo? Bem de pertinho pra vocês verem, quase colocando dentro do celular. E pra fechar só um clique, gente, tem que colocar apoiado, porque como ela é grande não dá pra fechar assim, fica mais ruimzinho, tá? E eu peguei um kit desse pra mim, porque eu não tenho nenhum toque mágico, né? Eu já, acho que já falei pra vocês, eu não tenho nenhum toque mágico, então eu peguei um kitzinho desse pra mim, tá? Ó, pra vocês verem. Rosinha, tá, gente? Então, eu achei da mesma cor que tá na vitrine. Ó, a tampa mais escura, a peça mais clara. Então, desse kitzinho eu tive um vendedor de... Esse aqui é meu, né? Então foram um, dois, três, quatro, e tive venda de três toque mágico, de três não, de duas toque mágico separada, tá? As de 550ml, tá bom? Esse kitzinho aqui, gente, um é meu, que eu peguei pra mim, tá bom? Também tive venda das instantâneas margaridas, né? Olha só que lindas também. Também achei na cor rosa, do mesmo tom que tá na vitrine, a tampa mais escura e a base mais clara, né? Como vocês podem ver, a tampa é mais escura e a base mais clara. Olha só que lindas. Deixa eu mostrar aqui os tamanhos. Essa daqui é de 575ml. Essa é de 1.3. Isso, 1.3 litros. E essa maior é de 2.25. Isso, de 2.25. Então, da de 2.25 foram 5, tá, ó, 3, 4 e 5, tá? Da de 1.3 litros foram 3, tá? A outra tá aqui. E da de 575ml foram 3 também, tá? Foram kitzinhos, tá bom, gente? Você comprando as três sairia um preço mais em conta. Deixa eu mostrar detalhadamente pra vocês. Uma coisa que na vitrine tá... E aqui não veio, né? Eita, que pegou pressão. Ó, deixa eu mostrar dentro pra vocês, toda brilhante. Na vitrine, gente, as margaridas, ela vem até no topinho, tá? E essa daqui não tá até no topo, tá? Só pra vocês verem. Olha só que linda. Mas não é salmão, tá, gente? É um rosinha. É um rosa, tá? Instantânea pra fechar, como eu já falei, né? Só apertar assim, tá? Olha só. Eu achei rosa, tá? Lógico que é um tom diferente de rosa. Essa daqui é de 1.3 litros. Olha só. E essa é a de 2.25 litros, tá? Olha só. É muito lindo esse kit, eu gostei muito. Eu não peguei as instantâneas pra mim também, gente, porque eu tenho muita instantânea, como vocês sabem, muita mesmo. Então, assim, né, eu preferi pegar as toques mágicos, né, pra... Porque como eu não tinha nenhum, então eu preferi pegar as toques mágicos, né? Que instantânea eu tenho bastante. Olha só que linda, gente. Muito linda. Da mesma cor, ó. Da mesma corzinha. Tampa mais escura, base, né, mais clarinha. Da mesma cor, tá? Lindas, maravilhosas. Super gostei. Também tive venda de algumas Crystal Wave. Linha micro-ondas, tá? Dessa daqui, ela é de... Deixa eu ver aqui, 1.7 litros, da de 1.7 litros eu tive venda de 3, ó, temos duas aqui, e a outra está aqui, ó, 1.7 litros, super grandona, gente, ó, quadradinha, levar o micro-ondas, abrir a válvula, muito boa essas Crystal Wave, olha só, toda brilhante nas laterais e fosca no fundo,
1,7 litro essa. Essa daqui é de 1 litro. Alexandre tem uma dessa na cor azul e ele leva a comida dele, né? Que ele leva a marmita. Então ele leva numa dessa daqui, gente, desse tamanho, de 1 litro. É um tamanho bom pra ele. Ele tem duas, né? Tem uma dessa daqui azul, desse mesmo modelo, e tem a redondinha de 1 litro também. Aí ele leva nelas, porque é um tamanho bom pra ele levar a comida, entendeu? Agora, se você come menos, né? Aí tinha que ser aquela de 800, 600 ml, tá? Esse tamanho aqui é a que ele leva pro serviço com a comida dele, ó. Linha micro-ondas. Ela é assim, ó. Ela é um tamanho ótimo, gente. Eu gosto desse tamanho aqui de Crystal Wave, tá? Ela é pra você fazer um bolinho também, né? Peça de micro-ondas, não vai ao freezer. E essa daqui é a maior, que é a de 2.3. Essa daqui já é mais, né, compridinha pra baixo. Mais alta. Olha só. E esse kit, gente, é um kit muito bonito. Muito bonito mesmo. Pra você tá organizando aí. Também você pode estar guardando na geladeira, né, gente? Ela só não vai ao freezer, mas ao micro-ondas e a geladeira ela vai. 1 litro, 1.7, 2.3 litros, ó. Muito linda essas cores aqui de Crystal Wave. Outra coisa, gente, que apareceu na oferta da hora que eu achei lindo. Eu peguei só uma. Só uma. Foi só uma ou foi? Ai, gente, agora eu não sei. Tem mais coisas aqui atrás, né, gente? Olha só, que foi essa termo, gente. Que termo linda. Linda, que termo linda, linda, linda. Porém, ela não vinha com a colher, gente. Ela não vinha com a colher, né? Aí tem o manualzinho dela aqui, bonitinho. Ela é a de 4.3 litros. E ela, gente, que cor linda. Olha esse roxo, gente. É um roxão lindo demais. Olha isso. Lindo demais. Essa parte aqui é 3.5 litros, tá? E essa é maior. Essa é 4.3 litros e 3.5 litros. Super grande. Coisa mais linda. Esse é um púrpura, né, gente? Um púrpura aqui. E aqui é um... Não chega a ser branco, branco. Eu acho que é um branco meio bege, sabe? Não é brancão, não. Mas é linda. E ela se solta uma da outra e se encaixa uma na outra pra virar a termo, tá? Linda, gente. E vem essa tampa, né? Pra colocar assim. Gente, é linda demais. Muito bonita. E vem essa outra tampa aqui, tá? Caso você queira guardar alguma coisa na geladeira, né? Aí essa daqui se encaixa na maior. Isso. Essa daqui se encaixa na maior, tá? Ó, tudo tampadinho, bonitinho, como vocês podem ver, ó. Tá bem tampadinho. Ela fica assim mesmo, tá? Ó, igual aqui também. Tá, mas aqui tá tampadinho. Muito linda, gente. E eu acho que ela tá disponível, tá? Eu acho que tá disponível pra venda. Eu acho que nenhuma cliente minha, pelo menos na hora ali que tava ali, nenhuma cliente minha quis, não. Aí eu peguei essa daqui. Linda, maravilhosa. E também, gente, pra combinar, tem a múltipla termo. Uma tá vendida, foram duas. Uma tá vendida e a outra tá disponível, tá? Então, ó, dá pra você fazer o joguinho. Olha que linda, gente, essa múltipla termo. O material é diferente, eu acho, da nossa múltipla, tá? Essa múltipla termo aqui, ela tem essa pegada aqui, né? Que as normais que vem na vitrine pra gente não tem. Então, ela tem essa pegadinha aqui, né? Pra você pegar a tampa. Olha só como que ela é muito linda, gente. Ela é de 2.5 litros também. Vem aqui o folhetinho também, né? O manualzinho. O escorredor é púrpura também, ó. Muito lindo. E aqui é a base, gente. Olha só. Que linda, gente. Eu acho que o material é diferente, tá? Dá pra sentir, gente. Dá pra sentir que o material é diferente. Até porque eu acho que é uma peça importada também, tá? Olha só que linda. Muito bonita. Eu acho que é da Grécia. Da Grécia? Falava que... É, ó. Mas acho que é Grécia, né, gente? Ó. Eu acho que sim. Tá? Muito linda, gente. Então, uma tá vendida, uma múltipla, e a outra tá disponível. Que dá pra você fazer o joguinho, né? Com a termo. Inclusive, eu acho que tá lá no meu site disponível, tá? Olha só, que linda, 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 linda. Meu site, pra quem não conhece, é o www.lojaalanabarreto.com.br, tá bom? E, gente, bora lá. Eu acho que eu vou dar pausa novamente pra me tirar essas coisas da mesa e colocar o restante que falta, tá bom? Pera aí que eu já volto. Novamente.
Bom, gente, continuando, tá? Apareceu também na oferta da hora, gente, essa outra termo aqui, que é importada também. Linda, lindíssima, sem explicação para essa termo aqui, tá? Essa daqui é a termo tupper, diferente das outras, né? Essa é a termo tupper, né? Como vocês podem ver aqui, a tampinha é diferente. Essa daqui também não veio acompanhada com a colher. E eu acho, gente, que as duas estão disponíveis para venda, tá? Eu acho que sim. Eu tenho que verificar, né, no meu, nas minhas anotações, tudo certinho, tá? E a tampinha é vermelha aqui embaixo, né, com branco, com esses detalhes aqui vermelho também. Muito linda, gente, muito linda mesmo. Também veio o manualzinho aqui, ó. Opa. Infelizmente não veio com a colher, tá? E ela é assim, gente, ó, vermelhinha, né? E ela também se desmonta, né? Olha só. Essa daqui, essa parte aqui é de 2,4 litros. E essa outra aqui é de 2,25. 2,25 e 2,4 litros, ó. Então ela vira duas, gente. Muito linda mesmo. Eu tô encantada com essa daqui. Eu nunca tinha visto nessa cor pessoalmente, né? Já tinha visto por foto, mas pessoalmente eu nunca tinha visto, não, tá? E ela é lindíssima, gente. Sem explicação para essa termo aqui também, tá? Muito bonita. Também apareceu na oferta da hora essa tigela Lotus aqui. Eu acho que uma tá disponível para venda e a outra tá vendida. Eu tenho uma dessa também, né? Ela é de 4 litros. É super grande, gente, ó. Super grandona. Saladeira Lotus, muito grande. Então, assim, dá pra fazer bastante salada. Dá pra fazer, tipo, um salpicão enorme. Dá pra colocar bastante farofa, feijão, arroz, enfim. Ela é super grande, tá? Ela não é pequenininha, não. Bem grandona mesmo, 4 litros, tá? E eu acho que uma dessa tá disponível pra venda, tá bom? Então deixa eu colocar aqui. Também tive venda de um escorredor de eco tupper, tá? E bora lá pra essas outras lindezas aqui, ó. Tem bastante tupper snack, como vocês podem ver, bastante tupper snack aqui. Eu lembro que eu acho que foram mais de 30 que eu pedi, entre pequeno e grande, tá? E bora lá. Vou mostrar logo os pequenininhos pra vocês. Essas fofurinhas aqui, gente, na cor turmalina e na cor salmão. Deixa eu só pegar essa Crystal Wave aqui pra vocês verem a diferença de cor, tá? Ó, tem diferença de cor, só pra vocês terem noção, mais ou menos, né? Ó, tá vendo? A cor é diferente, tá, gente? E esses tupper snacks aqui, eles não são translúcidos. Eles são totalmente opacos. Não dá pra vocês identificarem o saquinho aqui dentro. E eu peguei o meu aqui, que já veio outra vez, né? Veio um amarelinho e um verde. Só pra vocês verem a diferença de tamanho, tá? Eu pensei que esses que estavam na vitrine era do mesmo tamanho desse. Mas é um pouquinho menor, tá, gente? Ó, tá vendo? Só pra vocês verem. Esse daqui, ele é mais gordo. Esse aqui é um pouquinho mais magro. Não sei se dá pra entender, ó. Tá vendo? Ó. Mas dá pra ver, né? Dá pra ver nitidamente aí que esse de baixo aqui é um pouquinho mais alto, mais gordinho, né? É pouquíssima diferença de tamanho, gente, ó. Pouquíssimo, só é mais altinho esse daqui, tá? Esse daqui é o que já veio outras vezes. E esse daqui é translúcido, né? Então é transparente. E esse daqui é o que tá na vitrine, tá bom? Então bora lá, deixa eu mostrar pra vocês. Ele é assim, com o nomezinho Tapoé. Dá pra você colocar o que aqui? Dá pra você colocar sabonete, dá pra você colocar o seu carregador de celular, seu fone de ouvido, dá pra você colocar absorvente, dá pra você colocar bolachinha creme crack, Yakult, Danoninho. Então, assim, é só você organizar. Dá pra vocês colocarem maquiagem aqui também, tipo batom, um rímelzinho, um delineador. Cabe perfeitamente aqui, tá, gente? Ele é muito lindinho. E pra fechar, só, ó, um cliquezinho, tá? Eles estão com preço promocionais também na vitrine 9. Na vitrine 10, eu acho que já vem um preço maiorzinho, tá? E esse daqui é o na cor turmalina. E esse daqui é o na cor salmão, tá? Muito lindo. Achei muito lindos mesmo. Lógico que eu peguei pra mim, né? Tanto dos pequenos como do grande, que eu gosto bastante. Os meus, gente, os meus tupper snacks eu coloco na geladeira. Eu coloco, às vezes, metade de queijo, aquele queijo coalho, aquele queijo requeijão, pepino, cenoura, eu coloco na geladeira com neles e conserva, tá, gente? Eu uso os meus para isso. Mas eu acho que esses daqui eu vou colocar outras coisas. Eu vou colocar para organizar alguma coisa lá no meu quarto, tá? Então os pequenininhos foram esses, ó.
salmão e turmalina. Lindo, gente, lindo mesmo. Adorei, adorei mesmo. Dá pra você fazer de saboneteira também, né? Tipo, pra você viajar. No caso, pra colocar no banheiro assim, eu acho que não dá certo, né? Eu acho que não fica legal. Mas se você quiser colocar, for viajar, precisa levar um sabonetinho, coloca aqui dentro, eu acho que vai dar super legal, tá? E na cor salmão, gente, foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tá? Na cor salmão foram 16 do pequeno. Eu fiz desafio no meu grupo, né? É, no mínimo eu tinha que vender, eu acho que 30 entre o pequeno e o grande, eu tinha que vender 30, né? Eu fiz um desafio pessoal meu, tá? Não era desafio de distribuição, de líder, não. Desafio pessoal meu mesmo. E ia sortear duas peças pra elas, tá? Então eu vendi bastante. E na cor turmalina foram 1, 2, 3... Eu acho que foram 21, tá, gente? Na cor turmalina. Não vou contar não, senão vai demorar mais ainda o vídeo, ó. Mas foram bastante, ó. Na cor turmalina, o pequeno. Ó. Eu acho que a turmalina foram 21 snacks pequenos. Foi bastante, gente. Não sei como não esgotou até agora, viu? Sinceramente, não sei como não esgotou os snacks, tá? E bora lá mostrar o grande, tá? O grande é muito lindo também. Peguei na cor salmão e turmalina também. Peguei um pra mim de cada também, gente. Então, assim, dá pra você organizar aqui. Porta-óculos, caneta, né? É, colocar sua maquininha de cartão de crédito. Colocar mais maquiagem, pincéis de maquiagem aqui, né? Que são grandes, né? Então, assim, gente, muita coisa. Porta-sanduíche. Gente, tem várias coisas pra você colocar aqui. Várias. Tipo... Sabe, é tanto, dá pra até colocar, acho que talheres, gente. Eu acho que os meus talheres vai caber aqui dentro, tá? Eu acho que vai caber talheres aqui também. Esse é o salmão. Peguei pra mim também, o grande e o pequeno. E esse daqui é o turmalina, gente. Muito lindos, olha só que coisa mais linda, gente. É lindo, lindo mesmo. As cores estão maravilhosas e todos eles são opacos, tá? Não são transparentes. Olha só. Que coisa mais linda, gente. Se você não pegou, pega. Pega que o preço tá muito bom. E as cores estão lindíssimas, tá bom? E turmalina foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Turmalina foram 7 do grande, ó. Tá? E do salmão foram 4, tá? Do salmão foram 4. Olha só, do grande. Vai ter mais para as outras semanas também, tá bom? E bora lá. Vamos mostrar, acho que essas lindezas, né? Que linda, que agora elas estão suspensas. Que é as nossas freezer line, linha de freezer decorada em flocos de neve. Olha só os floquinhos, gente. Olha os floquinhos, olha os floquinhos. Coisa mais linda. Como vocês podem ver, eu comprei um arsenal de freezer line, tá, ó. Só pra vocês verem aqui, ó, muitas, aqui tem 3 fileiras, ainda tem, aqui são 4 fileiras. 3 aqui na frente, tem mais uma fileira até o topo, lá atrás também. Então, eu acho que eu peguei dessa daqui, da Na Cor Açaí, eu acho que foram 10 kits. 10 kits do pack com 4, tá? O jogo completo, que vinha 4 açaí, 2 mirtilo, 1 maracujá e 1 cenoura, foram 3, que tava 200 e pouquinho. Então foram 3 jogos completos, 10 kits de açaí e aqui alguns outros, né, mirtilos, maracujá, cenoura. Então assim, comprei bastante. Para as outras semanas eu acho que tem mais também e agora elas estão com vendas suspensas, né? Então bora lá, gente. São peças de freezer. Né, peças maravilhosas, eu já tinha falado em outro vídeo quando elas vieram a primeira vez, essa linha da Freezer Line, que eu gostaria que viessem em outros tamanhos, né? No caso, só veio uma em outro tamanho, que essas daqui já vieram pro Brasil nesse tamanho. Elas são de floquinhos de neve, essa daqui é na cor açaí, 450ml. Eu gosto muito das Freezer Line, porque elas são muito boas de abrir também, gente. Ó, Freezer Line... Toda fosca aqui dentro, no fundo, e brilhantes nas laterais, tá? Olha os floquinhos de neve, gente, ó. Maleável, né? Peça de freezer. Não coloca essa pecinha no micro-ondas, tá, gente? Por favor mesmo. E a tampinha também, bem maleávelzinha, gente. É
Muito bom. Essa pecinha aqui, nessa cor escura, então dá pra você colocar beterraba aqui. Caso você queira cortar beterraba e deixar no freezer, né? É, não vai manchar, tá, gente? Ela tem aquele sistema color control. É isso? Acho que não é color control, não. É, acho que é outro nome. É quase parecido. Deixa eu ver. Eu não sei se é esse nome color control ou é outro. Não lembro agora, tá, gente? Mas ela tem um sisteminha que ela reduz as manchas, a mancha da peça, caso você coloque uma coisa que vai manchar, tá? Não tá aqui o nome. Não tô achando o nomezinho aqui. Mas é alguma coisa assim, color control, uma coisa desse tipo aqui, tá? Que vai reduzir a mancha da sua peça, tá? Não tô achando aqui o nome. Não tô achando, tá, gente? Mas, enfim. É linda. É linda, gente. É linda, é linda, é linda. Tanto que esgotou, né? Acabou aí o negócio. Mas parece que vai voltar na semana 39, tá? Vai voltar na semana 39. Ó, 450ml na cor açaí. 1.1 litro na cor mirtilo. Olha os floquinhos de neve. Lindo demais, lindo demais. Essa daqui dá pra ver mais transparente, né? Ela não é reta, ela tem aquela tipo, ó, uma ondulaçãozinha assim, né? Pra quando você colocar uma em cima da outra, ó, ficar tipo... É porque não dá pra ver por causa do vídeo, mas ela tem uma brechinha aqui, ó, entre uma peça ou outra, elas não ficam totalmente assim, sabe? É, juntinhas. Tem um espacinho aqui pra refrigeração. Tá vendo, ó? Tem um espacinho aqui entre elas. Então, gente, olha isso. Você organizar o seu freezer com essas peças é demais. Eu amei esse tamanho aqui, que é na cor maracujá. É, olha os floquinhos. De 1.1 litro é 1 litro. 1 litro. Ótimo pra você colocar bifezinho, gente. Bifezinho assim de frango, filézinho de frango, filézinho de melusa, né? Olha só, que coisa mais linda. Linda demais. Olha os floquinhos. Perfeita, gente. Perfeita. Essa, eu amo linha freezer, né? Tanto que eu peguei uma de cada pra mim, né, gente? Porque eu gosto muito de linha freezer. Vocês sabem disso, né? Meu freezer não é tão grande, mas, né, um dia eu terei um freezer grande pra usar tudinho. De uma vez. Ó, essas daqui são menos floquinhos, tá? Essas outras, os floquinhos, acho que é porque por elas serem menores. Ah, não. Tudo igualzinho. Não chega até embaixo, não, o floquinho, não, tá? Ó, tá vendo? Que coisa mais linda. Lindíssima, gente. Essa daqui é de 2.5 litros. Na cor cenoura. Parece uma cenoura bem neon, sabe? Que ela é bem forte. Ó. Tá vendo? Maleável. Pode fazer isso, tá, gente? Que é maleável, tá? Muito linda, gente. Muito linda mesmo, tá? E, como eu falei pra vocês, né? Agora elas estão com vendas suspensas. Elas só vão voltar agora na semana 39, tá? Ó, pra você organizar aí o seu freezer. Muito bonita, gente. Olha só. Como vocês podem ver, né? Eu tive venda de bastante. Bastante mesmo, graças a Deus. É, eu falei pras minhas clientes, é, o máximo de pedidos que elas tivessem pra fazer na vitrine nova, elas me passassem pra me colocar na primeira semana da vitrine. É, tanto que eu achei que nas demais semanas da vitrine nova eu não ia ter nenhum pedido, mas graças a Deus que eu tive. Mas é linda, gente. Linda mesmo. Né? Sucesso de venda, gente. Sucesso de vendas, tá? Aí agora, gente, de pedido foi só isso. Só isso não, né? Graças a Deus foi bastante coisa. Eu vou pegar o nosso PDA antecipado das Refilines, ó. Essa semana eu peguei 4 PDAs vigentes, que é da Sensação, né? Dava pra me pegar mais, mas eu só peguei 4 mesmo, né? E eu peguei 2 PDA antecipado, tá? Que eu peguei um no meu cadastro e um no cadastro da minha mãe, tá bom? Eu vou colocar ele aqui em cima pra mostrar pra vocês. Depois vai ter o vídeo detalhado do PDA também pra vocês, como eu sempre faço todo mês. Pera aí, chegaram. Pera aí que eu já volto. Bom, gente, agora eu vou mostrar pra vocês o nosso PDA antecipado, que é o PDA das Refriline. É, Refriline, Freezerline, gente, é os nomes tudo igual, mas essa daqui é o Refriline, linha de refrigerador, tá bom? É, bora lá, deixa eu só separar aqui por tamanho, pra ficar melhor pra me mostrar pra vocês, tá? Eu achei as cores muito linda mesmo. Quem gosta de tomzinho de lilás, roxo, vai gostar bastante desse PDA, tá bom? E são peças boas, gente. Eu tenho essas peças na minha geladeira. Eu só não tenho, no caso, as redondas, mas essas quadradinhas aqui eu tenho. E eu gosto bastante porque conserva pepino, conserva tomate, conserva batata, conserva cenoura também na geladeira. Limão, gente, conserva super também, tá? Então, bora lá.
Ele é composto por, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É composto por 11 peças, tá? E nessas peças ele tem, no tamanho quadrado, ele tem duas de 2,2 litros. Combina até um pouco com o meu esmalte, ó. Duas de 2,2 litros. Tem uma leve transparência, como vocês podem ver o saquinho aqui dentro, tá? Pecinhas quadradas, vocês abrem um cantinho de cada vez. Essas peças, elas não vão ao freezer e muito menos ao micro-ondas, tá? 2,2 litros essas daqui. Temos também duas de 1,8 litros. Duas de 1,8 litros, ó. Tá vendo? E elas ficam encaixadinhas uma em cima da outra, tá, gente? Ó. Então, assim, as peças quadradas são boas pra organizar a geladeira, gente, porque elas não tomam muito espaço. E como elas ficam em cima da outra, então é bem melhor pra você tá organizando, tá? Tem duas de 1 litro, ó, duas de 1 litro. E uma de 650 ml, que é a baixinha, tá? Então elas ficam, ó, tudo empilhadinha, uma em cima da outra. Então de quadradas foram essas, são essas daqui. Redonda, gente, eu nunca tinha visto esse, quer dizer, acho que já sim. Acho que veio na vitrine, só que veio, acho que decorada. Essa daqui é a de 950 ml, achei linda essa cor também, muito linda, um lilazinho bem clarinho, coisa mais linda. Ó, transparente também, 950 ml, deixa eu abrir aqui pra vocês verem dentro. Ó, tá vendo? Muito linda, super altinha, então cabe bastante coisa aqui pra você tá organizando aí a sua geladeira. Essa daqui é a de 2,1 litro. Olha só, gente, que linda. A tampinha é mais clara que a base. E essa daqui é a maior, que é a de 3,3 litros, ó. Super lindona. Então, nas redondas são essas daqui. Olha só. Tô vendo? Opa! E temos a nossa super caixa de 10 litros, tá? Olha só, que é essa daqui. Tampinha na cor branca. Nenhuma cor é parecida, tá, gente? Ó, são tudo cores diferentes uma da outra, tá? Essa daqui também é diferente, tá bom? Olha só, de 10 litros, super grandona. Essa peça daqui, gente, ela já vai no freezer. Porém, ela vai no freezer sem as grades, tá? Porque essa peça aqui, ela vem com duas grades. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Essa daqui vem com duas grades, ó. Então, se você quiser levar ao freezer essa super caixa, você leva sem a grade, tá? A grade não pode ir ao freezer. Ela também é maleável, ó. Tá vendo aqui, ó? Linha freezer, tá? Essas daqui não vão ao freezer. A única que vai no freezer é essa, ó. Maleável também, ó. Tá vendo, ó? Bem maleável, tá? E no caso, como eu falei pra vocês, eu peguei dois PDAs. Tem, ó, já tem algumas peças vendidas já, né? Porque eu vendo bastante peças separadas dos meus PDAs, né? E o que tiver disponível, gente, depois eu vou colocar lá no meu site. Não sei se eu vou colocar hoje, tá? Mas provavelmente só amanhã, tá bom? Olha só que grandona. Então esse é o nosso PDA antecipado das Refrilines, tá? Muito bonito mesmo. Super gostei. Gostei demais, ó. Olha só, tá vendo? Muito lindão. E ainda as redondinhas. As redondinhas? As redondonas. E, gente, incentivo da semana. Com o pedido mínimo em todas as semanas, a gente ganha a tigela Aloha de 450 ml. Como foi pedido em dois cadastros, então, duas tigelas Aloha. Uma é minha e a outra já está vendida. E todas as outras que vão vir também já estão vendidas. Já estão vendidas. Todas as Aloha... Quase que não sai. Todas as Aloha que vai vir, gente, já estão vendidas. 450 ml, ó. Transparente, parece policarbonato, tá, gente? Mas não é, não. Toda brilhante por dentro, só aqui a parte redondinha que ela é fosca, tá, gente? O resto é tudo brilhante. Aqui também é fosco. A tampinha é assim, ó, muito bonitinha. Gostei. Achei super facilzinho de abrir e de fechar ela, tá? E com um pedido maior, a gente ganhava essa caixa aqui também. É super caixa de 4,3 litros, ó. Foram duas. É diferente também a cor aqui, ó. Ó. Se combina, né? Mas a de 10 litros é um pouco mais escura, tá? Essa daqui é de 4,3 litros. A tampinha é transparente, como vocês podem ver, né? Essa daqui não vai ao freezer, tá?
Mas ela vem com o a gradezinha também, tá? Ó, essa daqui não vai ao freezer, tá bom? Olha só, que linda. Pra você organizar aí também suas verduras, suas folhas, né? Muito bonita, gente. Essa daqui eu acho que uma tá vendida, a outra eu vou decidir ainda. Mas mesmo assim já tem gente no meu grupo querendo ela. Essa daqui de 4.3, tá bom? Olha só. O incentivo da semana 33 foi esse daqui. O que foi, Isaac? Vai pedir ao seu pai. Olha só, gente. Esse aqui foi o incentivo da semana 33. Gente, eu tô suando aqui. O meu vídeo da semana 33, gente, foi esse. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado de tudo, tá? Desculpa por o vídeo ter ficado longo. Desculpa se eu falo demais, gente. Mas eu gosto de mostrar tudo detalhadamente pra vocês. Eu gosto de falar. Eu gosto de mostrar, gente. Eu gosto de mostrar, tá bom? E é isso, gente. Deixem muito like no vídeo, eu acho que eu mereço. Tá bom? Um mega beijo pra vocês. Tchau e até o próximo vídeo.